No Japão, fazer barulho comendo macarrão não é falta de educação. Na verdade, é o contrário. Quando você faz aquele barulhinho de slomp enquanto come lamen ou soba, é sinal de que está gostando da comida. Além disso, o barulho ajuda a resfriar o macarrão quente e até intensificar o sabor. Lá, isso é respeito com o chefe. Aqui, talvez sua avó não ia curtir muito. Curtiu essa curiosidade? Então já compartilha com quem ama comida japonesa.